muito obrigado à Polícia Militar do Estado de Minas Gerais pelo apoio. Agradecemos aos militares também inscritos e participantes de várias das modalidades. E a todos vocês, senhores militares, agradeço na pessoa do nosso querido amigo Coronel Rodolfo. Coronel Rodolfo, atleta faixa preta do Caveirinha, ele que é faca na caveira, comandante do POP! Agora o bicho foi brilho! Depois já prepara Marcelo Santos contra Daniel Bruno. Galera, favor procurar o pessoal que está colocando as luvas e já coloca a luva para terminando você já entrar na sequência. É gigantes de aço, é P do boxe, é primeiro Open de boxe no Golfai. Obrigado pelo apoio oficial Ballantines Vodka Absolute pelo Ricardo Brasil. Obrigado pelo apoio Copasa e Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado de Minas Gerais e Secretaria de Esportes do Estado de Minas Gerais. Vocês gostam de tropa de elite, faca na caveira, hoje no combate principal, na luta principal, no evento principal do All Fights, um confronto de dois pesos pesados, porque o invicto Rogers the Tiger irá enfrentar o faca na caveira, Cabo Job, o